E já voltamos com o Temperando Papo, terceiro vídeo já com a Fernanda Freitas, essa maravilhosa coaching. Ela estava falando sobre o tratamento, os tratamentos, o que ela direciona às pacientes dela e a nutrição descomplicada, né, gente? Que de fato é. E quando a gente aprende algo verdadeiramente, quando a gente tem uma base muito sólida, e não é nem só a base, né, amiga? São as raízes, né? Eu Sim. acredito que as raízes é a força de tudo, né? A semente a gente está plantando, só cabe a você deixá-la florescer, deixar criar raízes e realmente mudar o seu comportamento, que é o que a gente quer aqui, a mudança de comportamento, que é somente para justamente você ter um resultado saudável forever, até o final da sua vida e até você comer o que quiser, não é mesmo? Exatamente, exatamente. Isso que você falou é muito bonito. E tem que regar, né? Li A no livro, plantinha. obrigado, amiga. Obrigada. Brincadeira. Malhação, amiga, você é da época da malhação? Não. Ô, Lógico, amiga, que é isso? amava. Li no livro. Tem que regar a plantinha, para poder florescer. Claro. E isso é uma coisa dia após dia. Eu até uso uma analogia com elas do quebra-cabeça. Que as pessoas impacientes, elas odeiam quebra-cabeça, já reparou? As pessoas não gostam de montar. Verdade. Tipo, você fala assim, ah, tem que montar um quebra-cabeça. O que é um quebra-cabeça? É um monte de peça misturada. Sim. E a pessoa tem que ir escolhendo cada peça para montar a figura que ela quer. Faz sentido. Nossa vida é um grande quebra-cabeça. Verdade. E a gente não tem paciência de escolher a peça certa. Então, às vezes, você quer um corpo dos sonhos maravilhoso, andar um biquíni, o famoso biquíni Sabrina branco. Sato, antes de engravidar. Grávida ela tá linda também, né, gente? Mas é pras gravidinhas, né? Sim, você quer, tipo, Isso, você põe quer... lá a foto, grávida, massa maravilhosa. perna. E eu até falo isso para elas, que você tem que se inspirar nas divas, mas você não pode querer ser elas, porque Sim. nunca vai ser. Isso é um processo muito importante de se trabalhar. Porque a mídia, né? A gente tá na mídia, a gente vê. Que assim, elas são maravilhosas, são lindas mesmo. Na revista é um pouco mais, tá, gente? Na TV, a gente, Sempre. assim, ó, um pouco mais bonita. Pessoalmente, é humano, tá? Não é Lógico, verdade? Cheio de lógico. defeitos, com marca. Todo mundo Todo tem. mundo, gente. Não acha que. Ai, vou me inspirar, vou ficar. Ai, mas esse buraquinho aqui, Todo mundo celulite. tem celulite. Gente, pelo amor de Deus, tá? Não, não entra nessa vibe, E é não. lógico que quando a gente. Até eu, se você entrar no meu Instagram lá, eu vou arrumar postura. Gente, porque a gente quer o quê? Faz um Mulher é a melhor Photoshop versão. ali, né, amiga? Dá uma melhoradinha, Você dá uma realçada no né? músculo, você Isso. quer mostrar a melhor versão. Então, assim, Claro. mas assim, você não pode se frustrar. E o que é importante, eu sempre peço para elas tirarem foto do antes, para a gente comparar o depois. Porque você sempre vai ser o parâmetro para você mesma. Sim. E aí, quando você vê, você vai estar muito melhor do que qualquer outra diva. Porque Eu você está acho melhor lindo isso. do que você mesma. Acabou. Sim. Eu acho lindo. É, o que a Fê tá falando é muito profundo, gente. É assim, você se comparar com você mesmo, não olhar para o lado, não olhar para trás, não olhar para o resultado da coleguinha que tá lá na frente, não é mesmo? Que a gente Exatamente. se frustra, Gera né? frustração. Você nunca vai ser. Instagram, Facebook, você ficar vendo a vida feliz das pessoas. Todo mundo é feliz, todo mundo é triste, todo mundo Mas todo passa por mundo posta o momentos. bom. Claro, ué, você vai postar tristeza, Nunca. né? Não, não E dá. outra coisa, assim, tem uma entrevista do Usain Bolt, aquele corredor, Sei. que ele falou que é uma coisa que, tipo, fez assim pra mim, virou a chavinha, como você falou agora, que perguntaram pra ele assim, o que você faz pra poder ser sempre melhor que você mesmo? Porque ele ultrapassava as próprias marcas. Você olha para os seus adversários, qual que é o raciocínio? Ele falou assim, não, eu sempre foco em muito mais rápido do que minha própria sombra. Então, Nossa. ele sempre pensava em ser melhor do que ele Que mesmo. incrível. E automaticamente ele era o melhor do mundo. Então, Já assim, muito pensou? louco Que isso. demais. Então, assim, a partir do momento que você cuide do seu jardim, você cuida do seu, você rega o seu, você faz o seu e você só visa ser melhor que você. Um dia você vai ser melhor que Sabrina Sato, qualquer outra pessoa, mas não porque você quer ser melhor. É porque você só tá focando no seu e quando você vê, É, você foi. continua, né? Que tudo assim é um processo de continuação de você. É muito difícil isso, viu? Muito Muito. difícil, não, não gosto de difícil, eu falo desafiador, Desafiador, né? exatamente. É restrito Tony Robbins, né? É Não, meu Deus. É maravilhoso. desafiador, assim, todo esse processo. Mas o que que acontece? A partir do momento que a gente permanece, gente, celular toca na hora da entrevista, fala para não ligar. Agora, a partir do momento que a gente continua no processo, é um passinho a mais por dia, mas imagina você melhorando 1% todos os dias. Exatamente. No ano dá 365%.
Entendeu? Então você já tá um ser humano melhor. Mas isso não é só com você. É com as pessoas ao seu lado, é na tua casa. O que que você pode fazer de 1% melhor no seu trabalho hoje? O que que você pode fazer de 1% melhor no seu corpo hoje? Porque como a Fê mesmo disse, é um ciclo. Se você não tá conseguindo tratar daqui, como é que você vai ser melhor fora? Exatamente. E voltando à parte do quebra-cabeça, é isso. Todos os dias você escolher uma peça certa para o seu quebra-cabeça. E o que que é o quebra-cabeça? A construção que você quer para sua vida. Seja melhorar profissionalmente, qual é a peça que você pode escolher para melhorar? Fazer um curso novo, ler um novo livro. E para o emagrecimento, beber a quantidade de água que você precisa, escolher novos alimentos e cada dia uma peça certa. Agora, se você quer construir o corpo dos sonhos e você escolhe todos os dias as peças erradas, quando você vai construir? Nunca, Nunca. E né? vai falando, eu não consigo, eu não consigo. Sim. Mas aí é a autorresponsabilidade. E aí entra até a questão do fracasso, né? Que é muito pior. E aí você vai descontando. Calma lá, minha amiga, ó. Tira as máscaras, se desnuda aí na tua casa, né? Tira As tudo, armas. desarma, pá. Somos humaninhos e todos erramos, né? Então vai. Porque assim, você fracassou num dia, numa alimentação. Tá, você. Ah, eu já comecei. Nossa, comi muito queijo no meu pão de manhã. Vamos lá, comi muito queijo, passei manteiga. Aí tinha um biscoito recheado do meu filho. Era dele, Ari, ele sobrou. Aí eu comi para não jogar fora. Não tem essa também, amiga? Tem essa também. É. Pô, já comecei errado. Gente, reinaugura o seu dia. Começa na Faça próxima. o almoço Exato. Fa saudável. faz na próxima refeição. Aí as pessoas falam o quê? Claro! Vou esperar a próxima segunda. Então, assim. Não! Não faça Entende? isso. É assim Ou mesmo. ela sofre por antecipação. Por exemplo, ah, hoje é segunda-feira. Hoje você colocou muito queijo no pão e comeu lá o biscoito do filho. Ai, mas eu vou ter uma feijoada no sábado. Nossa. Então vou começar só quando? Na Na o. outra Só que segunda. assim, até você chegar na feijoada do sábado, quantas refeições você vai comer? Você pode acertar, porque você é resultado do que você faz na maior parte do seu tempo. Se você come uma feijoada, não é a feijoada que vai dizer quem é você. Claro. E sim o que você fez nas outras, sei lá, 60 refeições. E aí as pessoas, elas colocam, tipo, a feijoada como a desculpa para não comer o resto das refeições. E não O faz resto da sentido. semana bem. E a gente vai falar sobre isso, sobre essas desculpas, tá, gente, que a gente dá normalmente. E aí é uma questão de hábito mesmo para você trocar a alimentação, para você escolher os alimentos mais corretos e tal. E até mesmo para você que está torcendo o nariz, que já está pensando assim, nossa, mas comer bom é tão ruim, né? Não é, Comer não. direito. É. Não é, amiga? E até tem um. Daqui a pouco a gente vai falar sobre o canal da Fê também, que tem várias receitas gostosas lá. Aqui no Temperando Papo a gente também te dá várias opções todos os dias, bem gostosas, fits, etc. e tal. Daqui a pouco, para você que está assistindo da TV, já sabe, calma, vai lá beber um copo de água agora, respira fundo, que daqui a pouco, ó, vem lambada, né, Fê? Vamos Daqui a pouco a gente maltratar, vamos volta com judiar tudo para acordar, né? para poder virar chavinha. Isso mesmo, tá? Não sai daí, não.